Reviews do Mustache Parte 1. Minha primeira vez no Paris 6, muito conhecido por ter pratos com nomes famosos e sobremesas sinistras. Logo de cara a gente foi recepcionado pela Isis Valverde pra começar bem o rolê. Pra entrada eu pedi uns dadinhos de tapioca com geleia de pimenta que estavam bom pra caralho e também rolaram uns pasteizinhos e uma batata frita com presunto de Parma. Depois teve de tudo, medalhões do Chorão, parmegiana do Rodrigo Faia e eu ainda pedi um risoto de camarões com salmão. Os pratos estavam bons, mas nada demais, tal do Chorão mesmo eu só senti o gosto do alho. É claro que a gente mandou um vinhozinho pra tirar uma onda de patrão e pra sobremesa a gente foi nos famosos Grand Gâteaux, que eu também achei super valorizados, mas talvez minha expectativa tivesse muito alta. Mas o melhor da festa é que no final a gente fez uma roleta de cartão de crédito e quem teve que pagar tudo sozinho foi esse japonês aí, ó, a cara de felicidade dele. Então, meus amigos, resumindo, como eu não paguei nada, tava tudo maravilhoso. Se fudeu, japonês!